pessoal, eu sou o Gabi Fercai e sejam bem-vindos a 100 nomes compostos para o nome Pedro. Com a letra A, nós temos 12 nomes: Pedro Abner, Pedro Afonso, Pedro Alan, Pedro Alberto, Pedro Alexandre, Pedro Álvaro, Pedro Ângelo, Pedro Antony, Pedro Antônio, Pedro Arthur, Pedro Átila e Pedro Augusto. Com a letra B, nós temos 3 nomes: Pedro Benício, Pedro Benjamin e Pedro Bernardo. Com a letra C, nós temos 6 nomes: Pedro Caetano, Pedro Caio, Pedro Camilo, Pedro Carlos, Pedro César e Pedro Christian, sem CH, ou Pedro Christian com CH. Com a letra D, nós temos 5 nomes: Pedro Damião, Pedro Daniel, Pedro Davi, ou Pedro Davi com D no final, Pedro Diego e Pedro Dominique. Com a letra E, nós temos 8 nomes: Pedro Edgar, Pedro Eduardo, Pedro Elias, Pedro Emanuel, Pedro Emiliano, Pedro Henrique com E, ou Pedro Henrique com H, e Pedro Enzo. Com a letra F, nós temos 3 nomes: Pedro Fábio, Pedro Felipe e Pedro Francisco. Com a letra G, nós temos 5 nomes: Pedro Gabriel, Pedro Gael, Pedro Gil, Pedro Guilherme e Pedro Gustavo. Com a letra H, nós temos 4 nomes: Pedro Hélio, Pedro Henrique, que eu já mencionei antes, Pedro Horácio e Pedro Hugo. Com a letra I, nós temos 7 nomes: Pedro Iago com I, ou Pedro Iago com Y, Pedro Ian com I, ou Pedro Ian com Y, Pedro Ícaro, Pedro Inácio, Pedro Isaac, Pedro Ítalo e Pedro Ivo. Com a letra J, nós temos 9 nomes: Pedro Jaime, Pedro Jesus, Pedro João, Pedro Joaquim, Pedro Jorge, Pedro José, Pedro Juan com J ou Pedro Juan com R, Pedro Júlio e Pedro Júnior. Com a letra K, nós temos 2 nomes: Pedro Kaique e Pedro Cauê. Com a letra L, nós temos 8 nomes: Pedro Lázaro, Pedro Leonardo, Pedro Levi com I ou Pedro Levi com Y, Pedro Luan, Pedro Luca com C ou Pedro Luca com 2 Cs, Pedro Lucas, Pedro Lúcio e Pedro Luiz. Com a letra M, nós temos 6 nomes: Pedro Manuel com O ou Pedro Manuel com U, Pedro Marcos, Pedro Mateus, Pedro Matias, Pedro Miguel e Pedro Murilo. Com a letra O, nós temos um nome: Pedro Otávio. Com a letra P, nós temos um nome: Pedro Paulo. Com a letra R, nós temos 9 nomes: Pedro Rafael, Pedro Ramon, Pedro Raul, Pedro Ricardo, Pedro Richard, Pedro Rodolfo, Pedro Rodrigo, Pedro Roger e Pedro Juan, que eu já mencionei antes. Com a letra S, nós temos 4 nomes: Pedro Samuel, Pedro Santiago, Pedro Sérgio e Pedro Simão. Com a letra U, nós temos um nome: Pedro Ulisses. Com a letra V, nós temos 6 nomes: Pedro Valentim, Pedro Vasco, Pedro Vicente, Pedro Victor ou Pedro Vitor, Pedro Vinícius e Pedro Vitório. Com a letra X, nós temos um nome: Pedro Xavier. E com a letra Y, nós temos 3 nomes: Pedro Iago, que eu já mencionei antes, Pedro Ian, que eu também já mencionei antes, e Pedro Yuri. Bom, é isso, galerinha. Eu vou ficando por aqui. Agradeço muitíssimo pela audiência de todos vocês. Se vocês gostaram, deem joinha aí, deixem seu like pra me ajudar. Me sigam lá no Instagram, tem sempre coisas legais que eu posto lá. É isso aí, até a próxima e belos belas!